Opa, galera, beleza? Aqui quem fala é o Polvi e eu sou o único brasileiro que tá às 2 da manhã jogando Egg Party no servidor chinês. Com certeza eu sou o único. Olha só esse servidor chinês aqui, travado e eu jogando. Como sempre, sem desistir. Vamos ver no que dá jogar esse joguinho. Então vamos lá, vamos para a partida sem enrolar muito. Vamos ver o que que dá. Como sempre, estou depressivo. Eu vejo um cara comentando aí, o Gamer Nada Pro. Eu acho que é isso o nome dele. Ele comenta sobre minhas depressões. É porque eu me abro totalmente, eu falo totalmente as coisas que eu sinto aqui no canal. E não sei se isso é bom. Mas vamos lá. Aí pulei na no ímã inverso. Vamos lá. Vamos ajudar o parceiro a empurrar esse negócio aqui para a gente ser o primeiro colocado. E aí nós somos o primeiro colocado. Quatorze, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Ah, essa fase é difícil. Mais ou menos. Ela é de boa, ela é de boa. Ai, meu Deus, caí. E esse foi o vídeo de hoje, galera. Hoje tô poucas ideias. Tô poucas ideias hoje. Falou.